Voltamos a apresentar Bandeirada. Volta com Bandeirada, último bloco do nosso programa. Sem perder muito tempo, a gente já vai para os momentos. Momentos clássicos, as histórias inesquecíveis do esporte a motor. A gente recebeu a sugestão de dois tópicos para esse fim de semana. Um deles é muito longo, requer um pouco mais de pesquisa. Mas eu prometo, Vitor, que eu vou falar sobre o tópico que você me falou, desde que você participe do programa. E se for para falar mal do Cotton Chris, a gente joga da janela, vou aí no Mato Grosso do Sul te afogar no Pantanal. Eric! Fala tu. Forma curta, curta. Curta, grossa e objetiva, uma coisa bem simples. Das corridas festivas da Fórmula 1, as centenárias. Vamos contar as centenárias. Por que das centenárias? Que a Fórmula 1 comemorou nesse fim de semana seus 70 anos. Então é uma coisa bem pessoal e bem rápida. Das corridas centenárias, qual é que você mais gostou? Se você está se referindo às corridas de 100, a isso, melhor de todas elas, isso, óbvio. O Piquet vencendo em Adelaide em 1990. Okay. Aquela, sensacional. Algum motivo especial além da vitória do Piquet? Cara, vamos... Ver o Mansell dar dois passadores no Prost? Aquela corrida, assim, toda ela foi sensacional. Tipo, o Senna ficando também pelo caminho que ele passou reto na... Esqueci naquela curva ali. Na entrada do parque, reto, eu acho que foi... Passou reto, deu de cara no muro. Mas, cara, foi toda a corrida, aconteceu de tudo naquela corrida. Sim, foi uma corrida bem maluca. Não, e o principal, que o Mansell ali já tinha virado um inimigo do Prost, né? Porque em Portugal o Mansell venceu a corrida, não deixou o Prost passar, e no pódio ele ergueu o braço do Senna. A Ferrari ficou doida com aquilo. A Ferrari ficou maluca com aquilo. Eu imagino o Luca de Montezemolo pegando norte e sul e se rasgando todo. Oh, delícia. Carlos! Opa, vamos lá. Se você acha essa corrida também a tua preferida, você pode citar, mas você tem outra prova que você gostaria de lembrar das centenárias? Tenho, claro. A primeira, vou falar da primeira, que foi em Nürburgring 61, onde a vitória foi do maior campeão sem título da Fórmula 1, Stirling Moss. E detalhe, essa foi a última vitória dele na categoria. A última vitória dele na corrida 100, né? Sim, sim. E cara, ele tava possuído. Possuído. Ele deve ter passado num pub antes, na semana da prova. Encheu a cara e, tipo, ficou louco. Ele tava em larga desvantagem referente às Ferraris de Wolfgang von Trips e Phil Hill. Cara, ele triturou todo mundo. Sensacional, né? Sim. É aquela história, né? Eu coloco também pelo marco histórico, porque foi a última vitória dele na Fórmula 1. A última vitória. Bom, você escutou, né, queridos ouvintes? O Carlos considera o Stirling Moss o maior não campeão da Fórmula 1. Eu acho o Ronnie Peterson. E o Bandeirada é assim, queridos ouvintes, é cada um com sua opinião e convidando você para comentar também. Posso falar de uma outra prova? Claro. Porque... Vai me ter que você vai falar daquela carnificina, daquela... Não. Daquele tiro porra de bomba. Não, de jeito nenhum. Você falou de última vitória... Pô, de um cidadão que quase morreu queimado. E perseguiu a carreira inteira dele, uma vitória em casa, até conseguir. Foi a corrida. O Lauda venceu uma corrida centenária? O sujeito que driblou a morte por três vezes? Por três vezes. E que venceu a corrida 400 da Fórmula 1, que foi o GP da Áustria de 84. Onde ele teve problema de câmbio, mas mesmo assim venceu a corrida com 23 segundos de vantagem pro Piquet. Bom, imagina que ele não fez a festa. Foi a última vitória do Lauda na Fórmula 1. Foi uma das últimas, mas foi a única dele em casa. Foi uma das últimas. Piquet no fim da corrida, depois,
pô, se eu soubesse que o Lauda tinha problema no câmbio, eu poderia ter pressionado e vencido. É, eu tive vontade de encher de porrada o sujeito que via a corrida pela TV no box da equipe e não fez nada. O problema é que o sujeito era o Bernie Eccleston. Né? Ai, cara, ai. Teve outras provas, as outras provas centenárias que foram... Ah, não, isso a gente sabe, né? É, já falamos muito disso também, né? A corrida 700 que foi a vitória do Fisichella Interlagos, vitória 800 que foi o Alonso e o Singapura Gate, a corrida 600 que foi a corrida mais morta do uma das mais mortas, que teve um final meio surpreendente, o Villeneuve vencendo a corrida com o Irvine colado nele. Quando foi isso? Foi em 97. Ah, sim. Mas fica simbolizado então essas três corridas citadas por mim, pelo Eric e pelo Carlos como as principais corridas centenárias num fim de semana em que a Fórmula 1 festejou de forma, vamos dizer assim, oficial os seus 70 anos no palco de onde tudo começou. Em e outra estudo. Coisa, o Rodrigo, até durante a transmissão oficial, eles mostraram as opções de pneus, só que em vez de usar os pneus de hoje, eles usaram os pneus dos anos 50. Sim, eles fizeram aquele pneu raiado ainda. A zoeirinha com os pneus raiados, sensacional. Brilhante isso. Mas claro que na corrida usaram pneus normais, né? Porque... Vamos lá, vai que, né? Ah, não sei. Bom, se fosse o Bernie Eccleston, fazia essas doideiras. Quer dizer, fazia não, ele só falava pra chamar atenção. Nunca foi macho pra fazer nada também. Ah, pequeno anão. Vamos lá então, gente. Chegou a hora das notas, chegou a hora do melhor e do pior da semana. Vamos começar com o zero. O pior do fim de semana. É hora da nota zero. É hora da nota zero. Foi mais difícil esse fim de semana dar nota do que falar, dar o nome do troféu do que de quem dá a nota. Mas temos que começar a eleição do troféu. Vai ser de uma espécie de dupla sertaneja, pessoal. Matheus e Ricardo. Matheus, que é o Matheus Couto, que é o escroto que ofendeu o motoboy, né? O Eric, que fique claro que não é porque ele é gordinho, mas é porque ele é escroto mesmo, né? Parafraseando César Menotti, né? Um cara gordo nunca seria capaz de fazer uma coisa dessa. Ainda mais o cara que traz comida pra ele. Exatamente, concordo em gênero, número e grau. E quem é o Ricardo, o Rodrigo? O Ricardo de Sarruris. Sabe o que ele fez? Ele foi na praia, não preciso nem dizer que ele mora na Zona Sul, né? De uma certa cidade, entre aspas, maravilhosa. E esse imprestável de 62 anos começou a gravar mulheres fazendo yoga no espaço ao ar livre e começou a divulgar depois esses vídeos de forma com conotação sexual. Uma das alunas de yoga é advogada e falou que vai meter um processo. Meta ali um processo, bote esse desgraçado pras grades pelo resto da vida. Aí, na moral, cara, na moral. Lindo! Que vá pra cadeia mesmo. Na moral, eu não aguento, velho. Eu não aguento. Eu acho que. Não, já tá errado. Já tá errado em filmar as minas lá fazendo a yoga delas. Já tá errado, né? Porque, tipo. Cara, tem site por aí que tem esse tipo de material. Ficar gravando pra você já tá errado. E ficar divulgando depois, amigo. Na certa, ele vai falar, que tem problemas mentais também. Virou a desculpa, cara, perfeita pra descer a lenha. Pra falar, tinha problema mental. Então tranca no hospital psiquiátrico até o fim da vida. Rodrigo, vou ver se cola. Vou começar a usar o meu lado pra isso também. Porra, complicado. Ridículo. Vamos lá, nota zero, vai. Troféu Matheus e Ricardo vai pra quem? Cara, o troféu, cara, com certeza, cara, pro estrategista da Mercedes, velho. James Key vai pra essa semana? Não, barra, funcionário da Ferrari filtrado lá, só pode. Eu falo.
Ai, ai, essa é uma boa. Ficar falando bem só porque... Não, velho, a Ferrari tá... Não, e outra coisa. E claro, já que eu falei da Ferrari, zero pro Vettel. Que, pelo amor de Deus, meu cara tá tipo... Fim de carreira total. Fim de tá terrível pro Vettel. Pô, não, é fim, botou... não é fim de... É, tá virando... Não, tá, não é nem fim de contrato, é fim de carreira. Tá virando... O cara tá numa deprê muito ruim. Pô, eu vou colocar um zero pro Kimi Raikkonen falando de fim de carreira. Até o Giovinazzi já tem ponto e ele não. Tenso, né? Tenso. Carlos! Ah, eu ia falar zero pro Vettel, que tá pior que o Pedro da Telefônica. Quem não sabe do que eu tô falando, procura no YouTube Pedro Telefônica. Tá tocando Pedro Correia. Eu lembro disso. Meu Deus do céu. Tá tocando dana-se. Ah, você é, vou sair mesmo dessa jota? Vou descer o verbo até o Binotto. Até o Binotto esporrear com ele. Cara, o negócio é tenso. A Ferrari é uma fábrica de tensões. Pro bem e pro mal. É... Desde os anos 50 fazendo essas besteiras. Desde os anos 50? Desde quando existiu corrida. Desde... 1900, se bobear. Desde quando eles começaram a competir assim, fora algum, teve alguns lampejos de brilhantismo. Haja visto com o Nick Lauda. O Scheckter foi aquele brilho de um, não, de um verão. Sim, não, a história não se apaga, mas eu digo assim, as histórias sim, lamentáveis isso, são gigantes também. Parece uma certa escola de samba que a gente tem por aí. Sim, ai, se serve de referência. Se serve de referência, é 1929, tá? Ok, bom saber. Não lembrava. Mais precisamente, 16 de novembro de 1929. Foi o primeiro grande prêmio que eles participaram. É, foi quando o Ferrari fundou a equipe. Boa. Bom, meu zero não pode ser. Ainda como subsidiário da Alfa, tá? Só pra contar. Sim. É, meu zero não poderia ser outro, além desse vocês citaram, mas eu sou obrigado. É, vocês não gostam de falar o nome dele, mas eu tenho que falar em alto e bom som, porque, pelo amor de Deus, John Hunter Nemechek, ele bateu 3 vezes na mesma prova. Você entendeu por que a gente chama ele de inominável? 5 vezes ele bateu no fim de semana todo. Se o número for um bom presságio, ótimo, eu já tô esperançoso pra 2022. Entendedores entenderão. JR. Brad Blaney, boa. Eric, tem algum outro candidato? Cara, e pior que não dá nem pra, dizer que foi JR nesse, esse incidente do... Dá, pelo lado azarado, não pelo lado barbeiro. É, pelo lado pastelão da coisa, sim, né? JR é mais burrada, né? Aliás, essa semana o JR podia ser troféu Felipe Luiz, né? Mas tudo bem. Sei que eu não sei, fala, que o Eric, como se eu pudesse, como se você, eu pudesse. Nós te ama, tá? É, eu sou. Cara, você quer alguém, algum flamenguista que mais ouve o Flamengo que o Eric? Eu não conheço. Mas como se eu pudesse falar alguma coisa. Meu JR, Robert Schwarzman, largou um segundo lugar certo pra um besteira. Aquela batida bizonha dele no Mick Schumacher, quando o Mick Schumacher já tinha passado o carro inteiro dele. Tretas, né? Tretas. Bom, RK, queridos ouvintes, eu dou graças a Deus, axé pra todo mundo, oxalá meu pai, Mekong Kawakami e Tom Buff, amos. Ainda bem que foi só um susto, mas um susto tenso. Deu um medo danado, a corrida acabou em bandeira vermelha, a corrida. E como? Pior é que 3 segundos antes da corrida acabar com bandeira vermelha, a Ana Carrasco caiu, ela ia ganhar a corrida. Ela foi derrubada. Triste, né? Aí terminou na parcial do. Na parcial 3 lá. Ah, meu Deus do céu. Bom, valeu. Tem o Groselha da semana, né? Mas não é o pessoal da Penske, né? Que foi querer botar o. Querer achar um culpado lá no incidente lá do... Não, até que não de forma oficial. Não, de forma oficial, não. Foi? Felizmente não foi de forma oficial, não. Uhum.
Eu preciso dar um zero pra nós três, que esquecemos de uma certa notícia. Qual notícia? Le Mans não terá público este ano. As 24 horas de Le Mans será zero público. Ah, sim. Ah, isso já faz tempo já, né? Não, saiu nessa semana. Não, mas digo, já faz tempo que já se cogita a hipótese de não ter público. Sim. Ah, sim, sim. Mas eu, a priori, seria com o que foi vendido até dia 30 de junho, os ingressos. Aí agora o governo francês, junto com a CEO, falou, esquece. Mas também? Vamos devolver o dinheiro e já era. É, não tem muito o que fazer. Eu tenho uma pergunta meio imbecil pra se fazer antes de a gente puxar o 10. Não, eu tenho que falar do estrodo da semana também. Não, isso não. Porque eu tava me lembrando do seguinte, o pessoal que comprou ingresso e que no, desses eventos que não vão ter, será que assim, é mais jogo você querer buscar o reembolso ou é mais jogo você guardar o ingresso hoje e tentar revender mais pra frente dessas coisas que não teve? Porque, tipo assim, ó, passamos por isso e conseguimos sair vivo dessa bagaça. Cara, depende do preço também, do ingresso. Ou guardar e falar assim, ó, vai ter. Você pode trocar, sim, pelo ingresso do ano que vem? Também não, tem muitos lugares fazendo isso. Parece que Indianápolis vai fazer isso para 2021. Quem comprou o ingresso para 2020 vai poder entrar em 2021. Parece. Mal e porcamente comparando, é tipo uma pessoa que comprou ingresso para a turnê do Michael Jackson que acabou não tendo, né? Exatamente. É. Mas o meu groselha da semana, esse também não toma juízo. Esse aí ou tá no Everest ou tá na Fossa das Ilhas Marianas. Ele não sossega nunca. Dan Ticktum. Por causa de uma mala. A trilha até acabou no momento certo. Abre aspas. Na próxima vez que ele tentar uma manobra kamikaze como essa, eu vou bater nele. Nunca vou respeitá-lo novamente. Dan Ticktum, você já foi punido uma vez por bater de propósito num piloto. Você vai fazer a mesma coisa? Você já foi expulso do programa de pilotos da Red Bull. Tudo bem, eu não sei se isso aí é pra lamentar ou festejar. Mas, de novo. Ai, mas o Markelov me fechou a porta. Ué? E você foi depois e fez a ultrapassagem nele, mó fácil. Só faltava dar tchauzinho pra ele. Precisa falar um negócio desse no rádio. Pro mundo inteiro ouvir. Ridículo. Ah, Dan Ticktum, vai caçar o que fazer, vai. Ah, ver se nós estamos na esquina, vai. Vamos pro 10. Nota 10. Eu não tenho nome pro troféu 10. Alguém quer dar uma sugestão? Sem ser esporte ou motor, lógico, só o nome do troféu. Troféu Motoboy. Troféu Motoboy. Aliás, eu colocaria. Eu vou explicar o porquê do nome Troféu Motoboy. Eu colocaria. Depois do ocorrido. Eu colocaria o nome pro. Você me fez lembrar de uma outra coisa, Carlos. Vale. Troféu Ceará. Também, campeão da Copa do Nordeste. Não, não é o time, o Ceará, não. É o humorista, o Matheus Ceará, que deu uma moto pra ele. É por isso, deixa eu explicar o porquê. Calma, garotinho. Tô calmo, fique tranquilo. Então, relaxa. Com que aconteceu isso aí? O motoboy que acabou sendo vítima ganhou mais de 2 milhões de seguidores no Instagram. A moto dele que tava zoada, o Matheus Ceará, deu uma moto novinha em folha pra ele. Fizeram uma vaquinha virtual pra ele conseguir 100 mil reais. Já passou de 150 mil pra ele comprar uma casa e investir nos estudos. Uma casa pra mãe. Cara, o que a internet hoje pode ser usada pro bem e pro mal, né? Exatamente. Ah, Rodrigo, você não vai dar o 10 pro nome do troféu 10 pra Ana Calil, não. O programa já é em homenagem a ela. Tá? O programa no todo. No todo, o 328 inteirinho. Cara, tem dois nomes que me vêm na cabeça agora: Kevin Harvick e Antônio Félix da Costa. Fato.
Assina embaixo. Tem mais algum? Cara, a gente pode botar o Max também, porque Max ele conseguiu. Verstappen, ok. Hã? Ok. Sim. Principalmente porque, cara, ele conseguiu destronar a Mercedes. Tá, tudo bem que a Mercedes fez uma caquinha na estratégia? Fez, mas, cara. Ele também segurou. A McLaren só superou a Williams em 86, porque a Williams fez caquinha a temporada inteira. A Brabham só superou a Williams em 81 porque a Williams fez caquinha a temporada inteira. Na vida, enquanto uns fazem caca, outros aproveitam a oportunidade. É, 10 pro Max. A Mercedes não é de fazer caca, esse é que é o problema. Oi? A Mercedes não é de fazer caca, esse é que é o problema. Mas faz de vez em quando, né? É. De vez em quando a Mercedes tem seus dias de Andrea Moda. Esses dias de Ferrari, você quer dizer, né? Não. Também, Life. Não, coitada, a Life nunca viu a cor do sábado. A vida da Life se resume às manhãs de sexta-feira, só. Isso. Ai, ai. Cara, ultrapassagem agora tem uma porrada. Dá pra gente citar uma lista. Extensa, hein? Mas tem uma lista extensa. Deixa, ouvintes. Põe nos comentários qual vai ser a melhor ultrapassagem. Vambora, né? Chega. Bora. Chega porque faltam menos de 2 minutos para acabar o programa. Então, queridos ouvintes, já deixo aquele grande abraço para vocês. Mais um programa completado com sucesso. Até semana que vem, Eric. Semana que vem, se tiver corrida, né? Porque... Ou de repente vai ter, vai ser em Silverson de novo, vai que, né? Não, provavelmente é da semana que vem tenha. É, pode ter, mas se não for na Espanha, vai ser em Silverson de novo, quer ver como é que vai ser? Ah, não duvido, segura todo mundo em Silverson. É. Aguardemos. Carlos, até semana que vem. Até semana que vem, preparem-se. Semana que vem tem NASCAR também, Daytona no circuito 24 horas. Vai ser demais, hein? Tá tudo planejando pra ser demais. Abraço, Carlos. Abraço, Eric. Abraço, queridos ouvintes. Já sabem, sempre deixem seus comentários com a hashtag Programa Bandeirada. Deixe seus comentários. facebook.com/bandeirada, twitter@pgmbandeirada, instagram@programabandeirada. Nosso feed is.gd/rssbandeirada. Nas plataformas musicais Spotify, Deezer, Google Podcasts e Apple Music, é só procurar Programa Bandeirada. Você da Rádio Show de Esporte, você da Rádio Net, continue com a programação agora de cada web emissora. Sempre o nosso muito obrigado pela companhia. Semana que vem a gente tá de volta. Então, um grande abraço a todos e até lá. Tchau! Bandeirada. Bandeirada.